You are dead to me, 'cause what you said to... Amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje, meus amores, não vai ser receita nem dicas, tá bom? O motivo de eu estar gravando esse vídeo é explicar pra vocês o porquê eu não gravei mais receita ou dicas aqui pra vocês. Bora lá para o vídeo, né? Pra explicação. Então, meus amores, infelizmente eu estou pensando em desistir do meu canal. Aí você me pergunta, por que, Simone, você já é monetizada, né? Mas, infelizmente, aqui nessa plataforma, é muito difícil você postar um vídeo. Não sei o que acontece, se o YouTube não está mais divulgando meus vídeos. Eu não estou entendendo, porque eu tenho mais de 4 mil inscritos aqui no meu canal. E não estou vendo retorno nas visualizações. E pra quem tem canal aqui, vai me entender. A gente tem muito trabalho em gravar vídeo, em editar vídeo, em subir vídeo aqui para o YouTube. Então, meus amores, é muito difícil. É muito trabalho pra pouco, vamos supor assim, pra nada. Porque você tem o trabalho todo de editar vídeo, de gravar vídeo, tem que ter todo cuidado, porque aqui nessa plataforma tem que ter cuidado com música, para não dar direitos autorais, porque senão o vídeo que você gravou, se te der direitos autorais, é um vídeo perdido, que você não vai ter o retorno pra gente que é monetizado. Então é muito difícil tá gravando pra essa plataforma. Eu não tô entendendo o porquê dele não tá distribuindo meus vídeos, nem para os inscritos e pra quem não é inscrito. Eu não tô entendendo, já entrei em contato com eles, eles falam que não tem nada no meu canal, de anormal, tá tudo normal, mas eu sei que não tá. Como é que você com 4 mil inscritos, tem poucas visualização? Eu não tô entendendo. Então, o motivo de eu não tá postando minhas receitas e nem as dicas aqui pra vocês é esse, porque eu tô vendo que não, não tá me trazendo retorno, muito trabalho pra nada. Pra vocês que tem canal aqui no YouTube, vai me entender. Mesmo eu estando já monetizada, infelizmente estou pensando em desistir desse canal, porque eu não estou vendo retorno, meus amores. Aqui eu já tenho mais de 3 anos de canal. Para quem não me conhece, mas para quem já é inscrito no meu canal desde o começo, sabe que o meu canal foi aberto aqui no YouTube para contar a minha história, que foi uma luta com o câncer de mama. E como eu ainda continuo, gente, no tratamento, tá? Mas é um tratamento mais leve, é com a medicação que eu tomo em casa, que é o tamoxifeno. E eu sempre falava que se eu melhorasse, ficasse boa, eu trazia pra vocês os meus conhecimentos de receitas e dicas caseiras. Porque antes de eu começar a fazer tratamento, eu trabalhava como diarista, então eu sei de muita coisa e estou passando para vocês, né, o meu conhecimento e dicas. E todas as minhas receitas de sabão, desinfetante, água sanitária, todas que eu posto aqui para vocês, eu faço para me vender, porque eu não posso trabalhar mais como diarista, que eu tenho restrição no meu braço direito. Então, por isso eu estou falando aqui para vocês o motivo de eu não estar postando mais, porque eu tenho todo o trabalho de fazer a receita, entendeu? Ali tá gravando, depois editar o vídeo, ter que subir para o YouTube. Às vezes eu gravo de madrugada, que é para não dar direitos autorais, e postar aqui para vocês. Só que, é que nem eu falei, não tô tendo o retorno, porque o YouTube não tá divulgando meus vídeos, nem para quem é inscrito e nem para quem não é inscrito. Então, mais uma vez falando aqui para vocês, eu tô pensando em desistir desse canal, meus amores. Infelizmente, mesmo monetizada, estou pensando em desistir, porque é muito difícil aqui nessa plataforma. Aqui, pra pessoa crescer, é muito difícil. Eu, como sou monetizada, já recebi o primeiro pagamento, depois, ó, de muita luta mesmo, de quase 2 anos de canal, consegui receber o primeiro pagamento, que foi em dezembro do ano passado. Pra vocês terem uma ideia que como é difícil de dezembro pra cá, eu agora que estou com 20 dólares, e aqui a gente só pode sacar a cada 100 dólares. Agora imagine aí, quando é que eu vou receber novamente o segundo pagamento, se agora de dezembro pra... o mês 4, né, 4 meses depois, eu tô com 20 dólares. Então, meus amores, é muito esforço pra nada. Pra nada. Eu falo nada, meus amores, porque como eu gravo receita, às vezes eu gravo de madrugada pra postar aqui pra vocês e não dá direitos autorais, não tem problema no meu vídeo. Então, eu vejo que não tá adiantando.
E eu tô pensando muito em desistir. Eu sei que a gente nunca deve desistir, a gente que tem sonho, e eu tenho um sonho, tá? Para quem me acompanha sabe que eu sou uma pessoa simples, conhece minha história, né? Se você quiser conhecer minha história, faz um tour aí pelos meus vídeos de 3 anos atrás pra cá, né? Você vai entender o que eu estou falando. E eu tenho um sonho que é de ajudar pessoas que faz tratamento de câncer. Mas como, meus amores, que eu não tô conseguindo ajuda nem pra mim aqui no meu canal? Quando eu abri meu canal, foi pra contar minha história e na minha mente, né, ajudar as pessoas. Eu achando que depois de monetizar ia ficar fácil. Mas não ficou, ficou, foi mais difícil. Porque eu tô percebendo que o YouTube não tá ajudando ao meu canal a crescer. Ele não tá ajudando a entregar os meus vídeos e eu receber mais inscritos que conheçam o meu trabalho, conheçam a minha história. Por isso que eu estou pensando, infelizmente, em desistir desse canal. Infelizmente. Eu não sei se está acontecendo com vocês que têm canal, mas comigo está muito difícil, difícil mesmo. Então é isso. Esse é o motivo de eu não estar trazendo mais as receitas nem dicas aqui para vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não foi receita, como vocês, né? Para quem chegou até aqui nesse vídeo, assistiu, né? Não foi receita nem dicas. E infelizmente estou pensando em desistir do meu canal, porque é muito trabalho pra nada. E eu não tô entendendo porque o YouTube não tá divulgando meus vídeos. Gente, é uma vergonha. Eu posto um vídeo, eu tenho mais de 4 mil inscritos. Quando vou olhar, tem 40, 50, às vezes 60 visualização. É uma vergonha. E aqui no YouTube, ele é uma plataforma muito grande. Tem como eles divulgar os vídeos dos canais pequenos, não só dos grandes. Eu vejo, tem pessoas que tem canal já grande aqui, ó, que é muito grande, há muito tempo. Posta um vídeo rapidinho, questão de minutos, ganha 1.000 visualização. Eu não entendo por quê, porque é canal grande, já é canal conhecido, e o YouTube fica só jogando, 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 para milhões de pessoas. Aqui é uma plataforma grande, tem como sim divulgar os vídeos das pessoas que são pequenas, para crescer também. Não é só os canais grandes, não, vocês têm que divulgar o canal da gente, que somos pequenos. Que a gente precisa, se a gente abrir um canal aqui, é porque a gente tem sonhos. E através desse canal a gente posta vídeo, pelo menos eu, receitas, ajuda outras pessoas a ter uma renda extra. Então, eu não estou entendendo porque o YouTube só faz isso com canais pequenos. Com os grandes ele não faz. Mas deveria dar oportunidade para nós que somos canais pequenos. Porque a gente tem sonhos a ser realizado através desse canal. Eu tenho outras plataformas, eu posto minhas receitas lá, rapidinho meus vídeos das minhas receitas, ganha 1.000, 2.000 visualização. E aqui eu não vejo, é por isso que eu tô falando, estou pensando em desistir. É muito trabalho pra nada. Eu não tenho retorno. Como falei pra vocês, recebi meu pagamento em dezembro, e a dezembro pra cá eu tô com 20 dólares. E aí, tá valendo a pena eu me esforçar tanto? Às vezes, quando eu vou postar vídeo aqui, nessa plataforma do YouTube, eu tenho que gravar de madrugada. Tá valendo a pena? Não tá valendo a pena. Me conte aqui, meus amores, nos comentários, se você tem canal e o seu canal é pequeno, como o meu, e tá acontecendo a mesma coisa com vocês. Me conta aqui nos comentários que eu estarei respondendo a vocês. E é isso. Expliquei pra vocês o motivo de eu não estar trazendo nem receita, nem dica aqui pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Fica com Deus e até os próximos vídeos, se houver próximos vídeos, meus amores, que eu estou decepcionada, muito triste aqui com essa plataforma, que não ajuda os canais pequenos crescer. É uma vergonha eu postar um vídeo e com 2, 3 semanas só ter 40, 50 visualização. Eu estou muito triste com essa plataforma, tá bom? Beijo, fica com Deus.